Fala, rapaziada, hoje a gente tá aqui em Foz do Iguaçu, meu irmão. Olha isso, que parada linda. Caraca, pai, a cachoeira é gigante, parece chuva saindo do céu. Fala, rapaziada, a gente chegou aqui pertinho das cataratas. Olha isso, mano, é surreal. Pai! Tá molhando tudo, a câmera tá toda molhada. Segura firme, rapaziada, agora a emoção vai começar. Tá molhando tudo. É isso aí, filhão, pura adrenalina. Chegamos nesse ponto sensacional, olha só essa vista, mano. Quem aí já veio nas cataratas, comenta aqui embaixo. Pai, que gigante, eu não sabe ver. É isso aí, filhão, se você curtiu o vídeo, deixa aquele like maroto e se inscreve no canal do Goraíla. Isso, e comenta se você já veio ou quer vir conhecer as cataratas.